feia. Olha lá, cabeça feia. Ô, oh, cabeça feia. Me deixa nervoso. Ui, rapaz, me dá até agonia. Me dá até o picore. Ui. Nada de. Pô, se não pegasse aí, podia pegasse uma aqui pra cá. Não, eu nem olhar pra trás. Uma cabeça feia se quebra tudo, rapaz.